Ha ha ha! O poder do sol na palma da minha mão! Eu acabei de consertar este avião capaz de voar até o sol e pegar um pedaço de plutônio para eu poder fazer o meu reator de fusão nuclear! Ai, meu Deus! Acabei caindo do meu veículo! Pronto, estão às suas ordens, hein, capitão? Duende Verde! Sim! Ao seu comando, Duende Verde e o cabeleireiro! Ah, olha só, Duende Verde! Eu te chamei aqui para te dar uma missão. Uma missão? Como assim? O nosso inimigo em comum, o Homem-Aranha! Homem-Aranha? Ah, você não sabe o quanto que eu odeio ele! Então, Duende, eu preciso que você invada a casa dele. Agora, ele casou com a Mulher-Aranha e ele tem um filho. E eu preciso que você vá até a casa do Homem-Aranha, invada a casa dele e sequestre o filho dele para que nós, finalmente, possamos dominar a cidade e o mundo! Adorei! Pode deixar que eu tô anotando tudo aqui que eu vou ter que fazer. Duende, nós temos que que arrancar o Homem-Aranha pela ferida dele. E a maior ferida de um homem é sua família. O herói que tem família é o pior herói de todos, porque ele tem um ponto muito fraco. É verdade. Eu tenho o Harry, mas o Harry tá protegido. É, Duende, então vá atrás do Aranha agora. Olha o que eu adoro fazer. Vou atrás do Aranha. Maldito Duende Verde! Ah, tomara que meu plano dê certo! Galera, vocês viram que loucura? Parece que o Dr. Octopus e o Duende Verde se uniram e o Duende Verde vai invadir a casa da Mulher-Aranha. Isso vai ser muita loucura! Mas bora acompanhar essa aventura até o final pra ver o que, que vai rolar. E eu espero realmente que nada de ruim aconteça com o nosso amigo da vizinhança, o Homem-Aranha. Já vai deixando o seu joinha sempre, respeite seus pais e coma muita comida saudável. E bora ver esse vídeo até o fim! Ai, estranho. A Mulher-Aranha falou que tava chegando aqui, mas ela tá demorando demais. Cadê? Ah, peraí, o que é aquilo ali? É o Marcão? 4 horas voando de Asa Delta? Ai, o que é isso? Não! Ah! Mulher-Aranha, calma, eu vou fazer a massagem cardíaca. Você tem que ficar bem, amor. O que aconteceu? O que aconteceu com você? Amor, ai, eu fui tentar pular do Corcovado e acabei... Ai, obrigada. Eu pulei do Corcovado de Asa Delta, mas não deu certo. Caramba, Mulher-Aranha, você é a mulher mais radical do mundo. E é por isso que eu te amo, meu amor. Muito obrigada. Eu pintei a unha e as unhas do pé também. Ah, eu vi, ficou rosinha, muito bom. Do jeito que você gosta, né, minha linda? Com certeza. Agora tem uma pergunta. Agora que a gente tá vivendo uma vida de tranquilidade e paz aqui na nossa casa, que não tem vilões enchendo o nosso saco, o nosso filho deve estar lá no quarto e eu queria saber o que nós podemos fazer nessas férias de verão. Amor, eu acho que a gente pode pular na piscina. Podemos ir pra Curitiba, Rio de Janeiro, você que escolhe. Yes! Eu adoro uma vida de aventuras! Deixa eu ver cadê o meu filho, vamos ver se meu filho tá por aqui. Cadê você, filho amado? Ele deve estar aqui no segundo andar, ele não desce daqui, ele só fica aqui mexendo no PC. Filho! Filho, vai fazer dinheiro com opa! E aí, filhão, já fez os day trades de hoje pra sustentar a sua família? Ai, ai, eu cuido dele igual a Bel para meninas. A Fran, a mãe dela é super incrível. Ela consegue botar as meninas para trabalhar. Aham, é tipo botar a galera para nadar. Papai. Ai, meu Deus, papai, eu tô entediado. Calma aí, eu tô sentindo alguma coisa no meu sentido aranha, gente. O que, amor? É um vilão, não me diga, a gente tá de férias. Calma, amor, olha só. Vai tomar o seu banho que você tava querendo tomar. E eu vou tentar descobrir o que tá acionando o meu sentido aranha lá fora. Eu espero que não seja nenhum vilão invadindo a minha casa. Ai, calma, calma. Deixa eu descer. Eu tenho que ver se tem alguém por aqui. Calma. Tô escutando alguns barulhos de sirene por essa rua.
Portão, Alexa, abrir portão da frente. Ótimo, legal. E... Ei, seu bombeiro, você viu algum vilão por aqui? Não, não vi vilão, não. Tá, então toma aqui, seu otário! Bombeiro, era você que tava querendo invadir a minha casa, seu vagabundo lazarento! Hã? Hã? O que é isso? Duende verde aqui, Homem-Aranha! Deu certo o plano com o Jorge, o bombeiro! Agora você está... todo infectado com meu gás lacrimogênio! Agora eu vou direto pra sua casa, raptar sua família inofensiva! Caraca, que plano genial do Duende Verde! Ele implantou um bombeiro de mentira justamente pro Homem-Aranha ficar com raiva e ele tacar o gás de duende dele. Agora o Homem-Aranha desmaiou no chão e o Duende Verde vai invadir a casa da Mulher-Aranha junto com o filho do Homem-Aranha. Tomara que ele não machuque nenhum dos dois. Meu Deus, que... Calma. Que aconteceu? Ai, meu sentido aranha... Nenhuma chama! Meu sentido aranha apitou. O que será que aconteceu na porta? Aí é melhor eu deixar o Homem-Aranha cuidar disso, senão depois ele vai brigar comigo. Aí é melhor eu entrar e voltar pro meu banho. Mas antes de voltar pro meu banho, eu tenho que ir na sala secreta. Sala secreta! Isso que eu adoro, essa espionagem! Cadê? Meu Deus, quase que ela me viu. Deixa eu me esconder. Estranho, parece que o sentido aranha está quebrado. Parece que... deixa eu me esconder atrás da mesa. Eu estou sentindo alguma ameaça por aqui, mas eu não estou vendo nada. Vou acabar com você, garota. Eu estou louco pra entrar na sua sala secreta. Tá, agora eu vou invadir a sala secreta e vou fazer o meu fluido de teia novo. Ai, ainda bem que o Peter fez uma parceria com a SpaceX. Sabia que o Elon Musk estava envolvido com alguma... Sala secreta, é bem na porta. Pronto, entrei. Ai, graças a Deus aqui. Agora eu vou poder desenvolver o meu fluido de teia, enquanto meu filho está super seguro lá em cima. Agora, eu vou pegar o filho primeiro. Duende! Verde! Você me viu! Toma! Que é isso? O que é isso que ele tá com isso? Grande duende! Toma, eu vou pegar o seu filho! Vai ficar aí presa e eu vou ter uma batalha épica com o seu filho! Isso! Subi lá em cima do quarto daquele peixinha! Cadê esse garoto? Galera! Olha que doideira, o plano do Duende Verde tá dando certo! Ele nocauteou o Homem-Aranha e depois a Mulher-Aranha e ele vai sequestrar o filho deles! Ai, o Dr. Octopus não pode pegar esse moleque. Eu espero que o Homem-Aranha já esteja quase acordando pra poder nocautear esse duende de uma vez por todas e derrotar ele mais uma vez. E não esquecer dessa noite. Nananana. O que, que será que tá acontecendo lá embaixo? Meu Deus, é o Duende! Eu sou o Papai Noel, não é Duende Verde, não. Duende, toma!
Eu vou te derrotar, você nunca vai capturar... Sai daí, filho! Você nunca vai capturar o meu filho, Duende Verde! Ai, cadê ele? Cadê ele? Eu tenho que amassar... Ah! Toma! De colorir, toma! Filho. Ai, toma! Não. Não, toma! Toma! Filho. Não, não, meu filho, toma. Não! Toma também você! Ai, não me pegue! Volte aqui, volta aqui! Ah. Não, ele é muito potente! Pou! Ai, não! Ai, modo do cara fantasma, do cavaleiro fantasma! Eu vou ter que te pegar, Duende Verde! Você não pode mais ferir a minha família! Toma! Ralei! Eu ralei todo o meu corpo! Agora você foi derrotado e vai ser preso na prisão de segurança máxima de Townsville! Yes, galera, mais uma vez o Homem-Aranha conseguiu salvar a sua família dos vilões. Eu espero que vocês tenham curtido, deixe seu joinha, se inscreve no canal e até a próxima. Lembre-se sempre, respeite seus pais e coma comida saudável. Fui, bora fazer bagunça!